Minúsculo, maiúsculo. Vou mandar de volta. Ah, não apareceu. PQQ. BS. FS. Mais um. Quer jogar Shindo com a gente? Oi.
Facinho, facinho. Squad? Squish. Já tá com a capona. Virou um PC gamer. Tô esperando você aceitar. Caiu minha internet. Desconectou. Por que eu caí? Olha o Batman. Oi, oi, oi. Time to grind. Assistindo? Só usar o código. Coitado do molequinho. Ele tem o quê? 6 anos? Aí o código da vila. Ai, ai. Alô. Olha que ele tá fazendo. E ainda copiei o cabelo da mãe.
Eu vou matar todos os boys enquanto vocês ficam aí. Vão querer matar boys aqui? Expulsei ele. Só que eu não bloqueei, então acho que ele consegue entrar de volta. Não tô com a criança. Squat. Vou matar o bicho. Ah, não dá. Se eu convidar alguém, tá offline, eu não consigo convidar. Tive cartão do jogador, convidar pra... É o Batman. Tenta ingressar em mim. Eu não consigo. Eu vou lá no teu perfil e não, e tá escuro. Vou convidar para jogar. Não dá. Deixa eu ver. Convidar. Não. Então puxa. Melhor, vou sair e vou puxar todo mundo. Eu fico a Brawlhalla. Tá bugando pra ele, eu acho. Aê. Welcome back to Shindo. Não. Ué. Meu Deus. Acho que foi. Não. Já tô no jogo. Opa, faltou essa. Acho que o Miguel tá me assistindo. O Miguel. Miguel. Alex. Ah, puxou. Não sei, mas me puxaram.
Eu tava entrando no mapa já. Bueiro. Welcome back to Shindo. It's time to grind. Acho que é a minha área, cara. O cara é sorridente. É P minúsculo, Q minúsculo, Q maiúsculo, B minúsculo, S e o tracinho. O Gold conseguiu? Deixa eu mandar aqui. PQQP S tracinho. Ah, não. Nossa, vai explodir, cara, o pulmão do cara. Vou atrapalhar, vou atrapalhar. Meu Deus. Não. Nossa, travou. Caraca, saiu um Rinnegan ali. Olha. Oxi, cadê os caras no server? Ó, convidei. Convidei. Tô surdo já. Mandei convite pra vocês aí no jogo. Nossa, ele saiu. Mas já parei de enviar.
Aceito o convite. Olá, casada. Ai. Sablau, buguei. Aceito o convite aí, eu mandei dois convites pra vocês. Eu vi. Eu quero ver o ataque ainda. Vamos comentar no meu HP. Aí, e aí, maluco? Boa. Eu escutei tudo, tô doidão agora. Sério, louco. Símbolo atômico, símbolo atômico, símbolo atômico. Fatia de pizza, fatia de pizza, fatia de pizza, fatia de pizza, fatia de pizza. A gente tem que fazer isso quando o Miguel entra no grupo. Me leva? Cabe levando isso. Olha, pior que eu apanhar. Ele tá forte. É cobra. Frequenta cobrinha. Olha o nove rabo. Cobra Fianos é boa. Cobra Fianos é cobra feia. Olha a cobra! Ele veio em mim! Tchau! Sumidão! Deitou, deitou, deitou! Come ele! Come ele na porrada! Ele tem mente muito poluída. Imagina se eu... Não, o nome dele não é Pain. Olha, tá escrito ali, informação. Esse é o nome dele. Ah, beleza. Se dropou alguma coisa é minha. Falou. Não dropou nada. Ah, piada. Ah, não. Tirar Tensei. Chewbacco. Chewbacca. Chewbacca Tensei. Chewbacca Dansei. Chewbacca Dansei. Tô indo atrás de outro boss. É, perdeu. Era 3 e 10 que dropava. Ó o Renchique aqui, ó. Bora matar o Renchique. Invoquei. Help me. Help me. Não, PC Gamer, ativar. Quer ter um rabinho. Vocês são esquisitos. Olhou como é o Madara. Tome.
pra isso, né? Que apanhou, né? Muito caro pra pouca coisa. Ai. Pobre. Vou achar o Arisash. Pobre. Amizade. É o latino? Porra. Cadê o bicho, cara? Eu perdi ele de vista. Tô sendo o Arasashi. Não, o Arasashi. Acha ela aí. É aqui. Só que é em outro lugar. E o Sonic, ela tá? Segue o pai. Bora, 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 bora. Aqui, achei Arasashi. Bora matar Arasashi. Miguel é o Miguel. Quem não quer? É o motoqueiro babaca. Porrada. De dropa. É um jutsu? Dois segundos. Vai ficar que nem luzinha de pisca-pisca de Natal. É um motoqueiro. Olha uma moto aqui, carai. Uma moto. Ai, ele tá me dando correntada. Cara doidinho. Bora lá. Falou. Vou invocar. Buguei. Eu já tento, eu não preciso. Onde que é essa desgrama? Então, acho que é pra cá. É pra lá. Eu acho que ele te deita assim. Ele tem umas porradas doídas. É que eu não apanhei pra tu ainda, então eu não posso. Caraca, ele meteu um monte de Rasengan Shuriken. Cadê esse bicho, cara? Ah lá. Como é que seja lá? E tira a chakra. Caraca, mano. Os caras lá no outro lado.
É que é tudo igual esses partes pra cá desse mapa. Mas é nesses beirados aqui que ele tá. Porque aqui que tá duas caldas. Só tem que achar. Eu peguei aqui a minha. Não, foi aqui. Isso aqui é da primeira geração. A Nimbus é da segunda. Exacto. Ih, ferrou. Não achei. Pera aí, achei. Mas não achei. Eu sei que ela tá agora. Mas eu vou matar outro bicho primeiro. Vou matar o mais chato do mapa. O pistoleiro. Bora matar o pistoleiro. Você não pode, você é muito fraco. O rank é muito baixo. Quando eu dar rank up, eu vou conseguir falar com ele. Rank S. Aqui, ó. Não, aqui é o, pistoleiro fantasma. Correto, ele é forte. Aquele é o motoqueiro. Esse é o pistoleiro. Aqui é o fodão. Pra PVP. Que a porrada normal dele ele dá tiro. Entendeu? Porque é muito. Não tem a toa, ataca tudo. Olha, cara. Sumi. Mata o carioca. Deitou, deitou, deitou. Pega ele na porrada. Último ataque é o melhor. É, pega ali esse pedregulho gigante. Ele dá bastante dano em biju. Acerta tudo. Vai dar uma cocô. Olha só. Eu vou embora. Sumiu. Oxe, quem que é esse aleatório ali? Oxe, tinha mais um cara aqui. Ou era um clone? Ué, bugado. Um clone de alguém. Ó, a bicho fica pra lá. É pra lá. Só seguir reto aqui agora. Agora é pra cá? Ah, não, é pra lá. Aqui, ó. Uma hoje, hein?
Foda, né? A sorte acabou por ali. O outro é o último. Aquele faz uns pilarzão. Tô travando. João. Eu queria Xenodoki. Já peguei tudo menos a Xenodoki. Olha, menos rabo. Hellcoin. Hellcoin. Travou. Se reclama pros programador. É a intenção. É verdade. Penso que não merece. Verdade. Dropou, dropou, dropou. Não. Sumidão. É que eu vi um pergaminho. Eu cortei. Você é louco, olha meu poder novo. Olha meu poder novo, olha o poder novo. Que bosta. Você fica em chamas? Legal. É a minha versão black. É o modo noturno on. Tipo, o modo claro do Discord e o modo escuro. Que piada bosta. Pobre. Coitado. Yeah.
Amizade. Poteva. No. Amigo. O que é amigo? É de comer? Amizade é pra poucos. Ô louco. Pega lá. Tudo começou com um relógio esquisito. Hora de aventura vai começar. Canta então a abertura de apenas um show. Canta aí apenas um show então. Steve Universo então. Nós somos as Crystal Jane. Eu gostava do Steve Universo. Até falo que é coisa de viado. Magia, chablau. Deu merda. É estranho, porque esses desenhos parecem de pessoa que tem deficiência mental. É bugadão. É, parece que é pra pessoa que tem déficit de atenção. Ele morreu. Deitou. Vai ter porrada. Aquele é um fracassado. Ah, eu tirei meu clone. Clone não, companion. O Kunai vindo. Come. O que é? Filha da mãe. Tá. Bora matar o outro. Vê lá quantos que é. Quantos que você tá o preço? E pra comprar? Quantos que era? Ah, barato. Usa o especial dela. É, igual a Kunai do Minato. Só que é uma corrente. É, vai devagarzinha. Lá em ferramentas ninja. O cooldown dela é muito alto? É uma kunai. É uma correntinha branca aí.
Ah, vou matar o Renshiki. O Madara encapetado. Acho que o companion dele. Caraca, ele rouba a chakra. É, mas você não ganha dinheiro, né, seu burro? Tá indo lá no Cavaleiro da Lua. Tchau. Ah. Nossa, aquele mapa horrível. Vou fazer o que aqui? No jogo você nem bate de perto. Você bate de longe no jogo. Necessito de ajuda. Caralho! Tá morrendo! Ajuda ele, mexicano! Guarda, mori! Deitou uma temporada nele! Pau! Bora, churas! Porra! O dano que essa desgrama dá. Olha, essa gravadora. Chegou o apelão. E aí, boa noite. E aí? Aham. Tô morrendo. Ele é racista. Tamo matando um bicho. Alguém manda o código do mapa pra ele. Deixa a gente matar esse aqui, calma aí. Dropou, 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 dropou. Dropou nada. O quê? A gente não tá se matando. 306. Esse aqui, ó. Pera aí, deixa eu mandar pra ele o código. Ah, desculpa, esqueci. Nem apareceu, te mando pizza aqui.
Pizza, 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 pizza. Pique QBS. Nossa, que desumilde, cara. Na cara do. Espera até eu pegar o rank S. Tchau. Tô indo lá na Duas Caldas. É capa? Faltou um A. Capcom, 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 Capcom. Coitado com nós. Oi, Jenna Jones. Pam, parararam, pam, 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 parararam. É o rei do gado. Nossa, né? Não. Qual que ele tem? Arrogância. Muito orgulho. Nossa. Melhor do que nada. Alô. Ah, é. Yeah. Opa. PQQS. Ah, não. BS. Aí. Moto vermelha, moto vermelha, moto vermelha, moto vermelha. Bem feitinho. É, passou um gorila, só que muito feio. Ah, depois alguém pegou. Ele pegou na Duas Caldas. As Duas Caldas, mas pegou sim. Ele pegou. A gente matar de volta. Pode pá! Sigo Rasen Shuriken. Olha lá.
Olha, pá. Ah, não. Ah, não. Meu irmão. Ele é meu irmão, cara. Agora tem um irmão. Só que eu tenho a segunda forma. Ei. Vocês querem que eu pegue um servidor do Shinjiki pra nós farmar ele? Nossa. Beleza, derruba tudo mesmo. Cara, acabou meu guarda-chuva. O cara é foda. Tá brigando por joguinho. Eu buguei. Ah, não, buguei. Ah, eu consegui. Tô louco. Vai ter modo suembra. Ai. Caraca, mano. Peidei. O cara tem o modo Barion. Barion Web. Ah, então foi o Ultimate. Esse aqui. Nossa, o que aconteceu? Coitado, cara. Tô pegando meu dinheiro de volta. Obrigado. Peguei. Caraca, um raposo. Tá, deixa ele, solta ele. Deixa eu convidar ele. Invite. Já vai lá invocando o boss. Como faz pra soltar? Vai. Nossa. Ah, tomar banho. Pera aí. Deixa ele em paz. Para, solta. Você vai morrer! Você vai morrer! Prepare pros Rasenga seguido. Não tem nada a ver com isso. Eu vou ficar só assistindo os caras morrer agora. Por que foi em mim? Deixa isso justo. Eu vou desativar o squad.
Pronto. Tô de boa. Ai, desculpa, apertei errado. Ah, eu saí do squad. Eu desfiz, pai. Eu desfiz o squad, senão ia ser injusto. Caraca. Tá por... Bugou? Acerta na cabeça. Ele se matou. Vamos lá. Usa defesa. Usa defesa. Ah, não tem. Vocês vão querer farmar os bichos ou não? Que nível que vocês estão? Cinco, seis. Hã? Não, vamos jogar. Não tem pilha? Tira o fone, às vezes é o fone. Ah. Ai. Vou fazer o squad de volta. Barra squad. Barra, invite. Não se preocupa, é só a gente matar de volta que dropa. Invite. Agora eu vi. Eu só quero chegar logo pro rank S. Aceito o convite, vocês? Aceito o convite, carai. Olha só, que legal. Que bacana. Nossa. Tá bugando. Bugando. Não. Aí pegou a moto. Não tá saindo o som, cara. Ele bloqueou meus ataques. Eu não tô escutando ele. Caraca, ele tá fazendo voar, cara. Ele me prendeu.
Acho que ele ficou sem fone. Qual que é o nível dele? Acho que ele não pôs nada em vida. Ele deve ter colocado tudo em chakra ou outra coisa. Oi, meu fone conecta e eu não consigo falar. Se eu vi e não consigo ouvir vocês. O quê? Português, Davis, nota 10. Anda lá pra ele, bugou. 6, 3, 6. Também não tô te ouvindo. Tá surdo. Carai. É minha vida aqui, é minha vida. Com o modo aumenta. Não é aqui, é lá no outro lado. É pro outro lado, pro outro lado. Vai pra cá. Segue o pontinho azul. Nossa, tá muito bugado andar na parede agora. Prefiro como tava antes. Não consigo dar dash. Não é nem pra pular. É. Fica bonito, mas não dá pra andar como era antes. Quem que vai querer Quem que vai querer fazer isso na parede? O tempo do cara pendurar na parede é o tempo de você matar ele. Aí, ó. Tudo bugado. Caraca, eu tô no lado errado do mapa. Eu tô perdido. Não me segue não, por favor. Volta pro meio da vila e acha uma ponte. Eu sei que é pro lado de uma ponte, que vai lá pro... É. Aqui, ó. Achei o cavaleiro. Ah, nem vou matar duas caldas já que ele vai. Esperar ele voltar, senão ele perde o bicho. Ele não pega. Tá transformado, nossa, vai gastar tudo em dança de matar o bicho. Se quiser, pode ir matando. Não vou que eu tô com pena, acho que você não tá com pena. O fone não conecta e quebrou o fone dele. Acabou o mono, filha da mãe. Caraca, não consigo acertar isso. Intangível, nossa, o modo dele deve ser muito forte. É forte, na verdade. Demora pra conectar, é que a internet dele tá ruim, então. Aí deitou, vai de porrada. Olha. No bala. É bugado, até às vezes que ele vai, até às vezes que não vai. Ali. Nossa. Desgraçado, tá em área. Alguém morreu. Que isso? Que isso? Saí voando! Oxi! Caraca!
Caraca, buguei. Olha no chão. Caraca, tô comendo grama, cara. Eu tô comendo grama, você tá vendo meu boneco bugado? Tô pastando, cara. Eu virei uma cabra. Ah, tchau. Carrega, tchau. Eu sou o Simba. Ah, de nada, sarabi, sarabi. Sou o Rei Leão. Blá, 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 blá. Sumiu minha kunai. Caraca, buguei bugado agora. Da patada pra tomar as bolas. Que é braba. Demora pra upar ela. Ela vai morrer lá do outro lado. Cadê ela? Nossa. Ah, não. Na resposta, tô muito bugado. Se respawnar, né? Eu falei. O tempo que ele tá reclamando, ele já podia estar upando outra biju que ele já tem ali. É. Que fé da mãe. A gente é o spawn lá no do sumidão. Tô lá em cima. Não, tô no grupo. Ah, pera aí, eu já volto. Vou ali. No banheiro, rapidão, 5 segundos.
Ai. Ué, ele caiu do jogo? Ué, por quê? Ah, ele vai reiniciar o Xbox. Ganhei 2 spins do nada. 2 spins de graça. Aí ganhei mais 3. Ganhei mais 5. Agora tem 200 spins. Que bom. Nossa, último ataque. Último ataque do Carruca. Carruca. Vou ver isso aqui. Ah, um counter. Como assim? Como assim? Bugado. Estranho aí. Vamos ver o que ele vai falar agora. Aí. O meu também. É a internet que buga. Já. A minha também acaba, mas é uma merda. Por quê? Por quê? Amizade.
Nossa. Eu buguei, não, odeio paredes. Eu sou mais zen. É que eu não tenho como humilhar. Tá louco. Obrigado. Ah, já sei um. Então já sei um bom um apelido bom. Não, Zé Lutinho. Deixa eu mandar o convite. E aí, maluco? Nossa. Passa merenda. Opa, dropou nada. Um monte de nada. Vamos localizar. Os dois rabos. Amizade. Já tô invocando a raposa. A duas caudas.
A companion. Deu um tapa. Meu Deus. É tipo sujo falar do mal lavado. Muda bosta nenhuma. What the fuck? Bora, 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 bora.